Fala pessoal, tudo bem? Somos upmoto.com.br. Trouxe aí pra vocês o X11 Turner, né? O capacete escamoteável, tá? Da X11. Modelo top, muito procurado. Ele na tonalidade azul fosco, tá? Um capacete aí completo, com visor interno, tá? Entrada de ar no queixo, entrada de ar superior e exaustor traseiro, ó. Capacete com todos refletíveis, né? Com selo do Inmetro, tá? Viseira 2 mm anti-risco. Esse botão vermelho aqui é acionador da queixeira dele, tá? Esse capacete já vem preparado para quem usar óculos com Easy Fit. E esse forro top aqui, maravilhoso, anti-alérgico, tá? Para quem pensa que esquenta muito, não esquenta, tá? Eu não sei qual é a mágica deles, mas é muito top. Fecho de engate rápido, tá? Olha o acabamento, as costuras todas feitas em alta qualidade. Além dessas cores, temos outras cores disponíveis. Lembrando que temos do 56 ao 64, tá bom? Para quem quiser saber as cores aí e tamanhos, né? Estamos na Rua Pamplona. Deixo o convite a vocês aí para vir experimentar, tá? Não só esse capacete, como todo o kit X11. Valeu? Aguardo todos vocês. Passando o endereço aí, Rua Pamplona, número 932A, próxima Avenida Paulista. E nosso WhatsApp de televendas, quem quiser receber no conforto da sua casa, é 11 998 06 7042. Abraço, tchau, tchau.